Olá pessoal, Pedro Júnior, terapeuta naturopata, com vocês aqui para mais um vídeo. E nesse vídeo eu quero falar sobre duas moléculas, as duas moléculas amigas do seu coração. A gente sabe que as doenças do coração, seja quais forem, qual nome você quiser dar, seja aterosclerose, AVC, seja problemas com as coronárias, problemas com os vasos sanguíneos, que é muito comum também, tá? E seja qual nome for, essas duas moléculas que eu apresento para você é uma das melhores para você no que diz respeito a doenças cardiovasculares. Sabe aquela molécula de LDL que o pessoal tem tanto medo, que é o, digamos, que é o colesterol ruim? Pois é, uma dessas moléculas que eu vou dizer para você, ela é protetora da LDL, porque ela não deixa a LDL, principalmente as LDLs mais pequenas e densas, oxidarem. Ela é uma protetora da oxidação das moléculas de LDL. Uma dessas moléculas você já conhece no seu dia a dia, que está aqui do meu lado, é a vitamina C. Mas o que que a vitamina C tem a ver com o coração? Tudo. Lembra lá da doença dos marinheiros, né? Que eles tinham um problema com sangramento das gengivas? Pois é. Vitamina C protege os seus vasos sanguíneos, ela ajuda na formação de colágeno, tá? E ajuda em muitas outras, digamos que, partes fisiológicas, processos fisiológicos do nosso corpo. Mas o coração, ele vai agradecer, principalmente no que diz respeito a vasos sanguíneos, que é caso aí de muitas doenças que rompem os vasos sanguíneos, os capilares sanguíneos, e muitas pessoas têm problemas com isso. Então a vitamina C é uma aliada, não somente de atletas, não somente... Porque na verdade a vitamina C ela é importante para vários processos fisiológicos no nosso corpo. Mas para o coração é imprescindível a vitamina C. E a outra molécula, não muito menos importante, claro, na verdade muito importante para o coração, é a coenzima Q10. Coenzima Q10 é a molécula protetora das LDLs, não deixa a LDL oxidar. É claro, você tem que cuidar da sua alimentação, mas isso aqui protege as LDLs, não deixa elas oxidarem. Além do que, isso aqui também é um potente energético, porque ele está no processo de formação de energia, a coenzima Q10, lá no ciclo de Krebs. Você lembra lá da fisiologia, a coenzima Q10 é uma das moléculas mais importantes nesse processo. Mas o coração, o órgão coração, ele ama coenzima Q10, tanto para produzir energia, como para proteger os seus vasos sanguíneos, para proteger você das doenças cardiovasculares. Coenzima Q10... Vitamina C é um aliado muito interessante, tá? Isso aqui, vitamina C, não é somente para arrebentar com os radicais livres e proteger você da gripe, não. Isso aqui é muito importante também para o coração. E a coenzima Q10 não fica para trás. Muito importante para o seu coração. E hoje em dia, coenzima Q10 nos alimentos, digamos que assim, o pessoal não está tendo uma alimentação tão bacana, né, tão saudável. Coenzima Q10 está um pouco, digamos que aí, defasada na nutrição das pessoas. Então, suplementação com vitamina C e coenzima Q10, principalmente nos dias, né? Nos dias que nós estamos passando, nesse combate louco, essa coisa maluca que a gente está enfrentando, principalmente nesse ano, né? Como foi também no ano passado, isso aqui é muito importante. Coenzima Q10 de qualidade, vitamina C de qualidade, é com a Soropower, na loja ladir.com.br do meu amigo Kiko do Bem. Quer suplementar essas duas moléculas muito importantes? Você pode fazer o seu pedido lá na loja ladir.com.br. Essas duas substâncias, esses dois suplementos estão à venda com preços muito bons. A qualidade desses insumos farmacêuticos é muito boa, são importados dos Estados Unidos
e da Alemanha. O processo de fabricação é um dos melhores do Brasil, tá? A gente tem aí um procedimento de fabricação, embalagem, encapsulamento, um envasamento muito interessante. Você vai ver aqui do lado, eu mostrando para você. Inclusive, esse suplemento vai estar disponível na próxima semana também na loja ladinho.com.br. Esse suplemento que você está vendo aqui do meu lado, tá também na loja ladinho.com.br, do meu amigo Kiko. E a Farmene, que é a farmácia de manipulação, também é do meu amigo Kiko. Inclusive, você pode enviar a sua receita, fazer as suas encomendas, tudo via WhatsApp, via internet, aí do conforto do celular. Você não precisa sair de casa, o produto vai chegar rapidinho na sua casa. Lembrando, é produto de qualidade, fabricação com os melhores do mundo, tá? Não perca tempo, faça a sua suplementação, ligue aqui no WhatsApp que tá aqui embaixo. Você pode falar direto com o pessoal lá de atendimento, do atendimento lá do meu amigo Kiko, e você pode pedir a sua suplementação ou por WhatsApp ou mesmo você fazer a sua compra direto no site ladir.com.br. Então, não perca a oportunidade de comprar vários e vários, são milhares de insumos farmacêuticos, de moléculas, de suplementos que você pode comprar na loja ladinho.com.br e também em conjunto aí com a Farmene, farmácia de manipulação, que está lá em Piracicaba, em São Paulo. Tudo isso do meu amigo Kiko do Bem. Não se preocupe, o material é um material de altíssima qualidade, com certeza você vai estar levando para casa um produto muito bom. Pensou em suplementação? Loja ladir.com.br, produtos Soropower.